eu acabei de finalizar um tratamento agora e esse paciente me relatou que ele dorme 8 horas por noite e acorda sentindo-se como se estivesse atropelado. O rosto pesa, o pescoço dói. Isso acontece porque sua mente até pode dormir, mas a sua boca continua trabalhando dobrado. Você passa a noite inteira fazendo dezenas de quilos de força na sua mandíbula. É impossível acordar descansado assim. É por isso que nós precisamos investigar a fundo a sua mordida para relaxar essa musculatura. Se você sofre com isso, agende horário comigo no link da bio.